Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included. E olha só as cagadas que eu tô criando aqui, ó. Olha isso, olha o perigo. Eu preciso colocar aqui um bloco aqui. É, aqui eu não preciso, que aqui eu acho que não vai quebrar, mas eu preciso colocar um bloco aqui. Eu preciso colocar um bloco aqui nesse pedaço aqui, pra controlar essa pressão aqui que ficou muito alta. E aqui embaixo é petróleo, que se dane, eu vou perder essa parte aqui. Mas ó a troca de temperatura ocorrendo aqui, ó. Ó o perigo disso aqui subir pra base. Eu já meio que tô na sequência do episódio passado. Deixa eu limpar aqui. Ainda vai cair mais material aqui, então não adianta limpar agora, né? Então eu coloquei eles lá pra descer lá rapidamente pra fazer aquilo. Porque, mano, se essa água começar... Se começar a quebrar isso aqui, eu tô lascado. Doido pra cozinhar esse poké casco aqui. Ó, tá quebrando aqui também, ó. Ó o perigo. É porque a salmoura pesou demais aqui. Tem que terminar esse bloco aqui primeiro. Pra segurar... meu filho. Tem que terminar o bloco pra segurar a pressão aí. O restante acho que tá tudo ok, né? É. Aí, ó. Que esse bloco aqui ele não toma dano de pressão. E pior que eu acho que ficou... É vapor ali dentro? É vapor. Que susto. Beleza. Olha lá. 1.700 kg de vapor aqui a 105 graus e vai subir. Vai subir, subir. Essa temperatura não vai parar de subir. Mas aqui deu bom. Quase que eu me lasquei, viu? Quase, quase. Faltou pouco. Como é que tá a pressão do oxigênio? Ok, aqui tá tudo certo, beleza. O que tem aqui pra nós? Escolha o modelo. Pacifista, nenhum gosto. Preciso de mais duplicantes. O que que eu ponho aqui? Quem é que eu ponho aqui? Vamos colocar o Diogo Neres. Diogão, seja bem-vindo, Diogo Neres. Ok, suprir. Operar. Vestir traje. No caso do Renato é travestir traje. Operar. Operar. Suprir. Beleza. Deu bom. Falta de vagalume aqui. Esse negócio aqui eu poderia aumentar, né? Ele ocupa dois espaços pro lado. Se eu tirar a incubadora daqui, eu acho que eu consigo fazer aqui um negócio pra... Tem que dar dois espaços, pelo menos, pra eles poderem crescer. Que nem o pinheiro. Vou fazer assim. Aí. Quando rolar a semente, rolou. Aqui embaixo... que eu vou fazer aqui. Eu tenho dois pacus já ali dentro. Eu preciso alimentar esses pacus. Então vamos começar removendo esse meio aqui. Sim, os itens vão cair tudo lá embaixo. Deixa a gente dar conta desses gases aqui, que estão meio que errado. Bom, a pressão do oxigênio estabilizou aqui de novo. Falar em pressão do oxigênio... Eu preciso tirar esse material daqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Acho que eu vou isolar essa parte aqui e vou fazer bombas aqui dentro. É, e aí eu consigo tirar esse oxigênio daqui sem estourar os tímpanos do duplicante tudo. Eu tiro com bombas daqui. Quase que eu deletei aqui. Essa parte de cabo aqui tem que chegar até o outro lado. O caminho dela... é assim, ó. Até aqui... até aqui. Até aqui. Aqui eu coloco um cabo
um adaptador de cabo potente. Ih, ao contrário aqui, né? Aqui é em cima por causa da água. Esqueci da água poluída. Esse episódio aqui, vamos tentar mexer com essa parte do gás natural. Preciso entrar ali na... nessa fumarola de gás natural ali. Tem que rezar pra ela estar dormente, né? Entrar por aqui. Aqui eu ganho acesso por aqui, tranquilo. E aqui eu consigo escavar tudo. Caramba, se eu tivesse feito um pouco de cerâmica... vai assim mesmo. Aqui, ali eu não vou nem usar a escada de plástico, porque aqui vai esquentar demais depois. Vamos pela rocha ígnea mesmo. Aqui e aqui. Um bloquinho aqui, talvez. Não preciso chegar por baixo aqui, não. Mas tem plástico aqui, vou abrir para pegar esse plástico. E poderia começar já a explorar esse lado aqui, né? 2 de distância, ele alcança aqui, certo? Consegue escavar tudo ali. Até aqui. E aí 2 de distância ele escava, pulo mais 2. Sem travar. Ih, caramba. Exagerei aqui. Deixa eu colocar um bloquinho aqui. Deixa assim mesmo. E aqui 2 de distância, mais 2. Deu certinho. Caramba, a impressão que dá é que o cara que inventou esse tamanho de mapa aqui, o cara... sabia exatamente o que tá... Opa, aqui não. Sabia exatamente o que tava fazendo, né? Filha da mãe. Até o ponto onde coloca as escadas para fazer a exploração, tá perfeito. O alcance das escadas tá tudo perfeito. Olha isso. Tá dormente. Aproveitar para analisar o mais rápido possível. Acho que melhor eu abrir um pouco mais isso aqui, para essa água cair lá embaixo lá rapidamente. Muita coisa para ser feita em pouco tempo. Um alimentador de peixe aqui e um ponto de soltura. Eu vou fazer uma automaçãozinha aqui para alimentar um pacu no máximo. Isso sai. Isto sai. Vou começar a tirar esses petróleo daqui. Vou mandar esse petróleo para algum lugar. Depois eu posso manusear ele. Porque esse é o único petróleo que eu tenho até o momento. Pedrão, operar, beleza. Chegou energia já aqui na ponta? Aí. Ótimo. A fumarola tá dormente. E tá tudo certo. Quanto de hidrogênio eu tenho? 54 kg já. Nice. Nice, tamo adiantado, tamo adiantado. Terminar essa escavação, né? Exploração não, escavação. Porque explorado já tá. Nossa, o cara tá analisando o negócio. Aí é sacanagem que eu tô fazendo com o cara aqui. Não, pera aí. Não, é... M10. Sacanagem que eu tô fazendo aqui. Deixa entrar um oxigênio pro cara aí, mano. Se eu tivesse conseguido deixar no vácuo, seria melhor. Vou dar um K9 aqui, já para limpar o chão. Tranquilo. Calorias ok. Ok, tudo ok. Deixa eu ver.
Eu vou começar a plantar esse cogumelo aqui com o que vai vir desse pacu aqui. Eu vou alimentar esse pacu. Mas. Qual que é o tamanho desse quarto? 80 blocos. Eu vou pôr um sensor de criatura aqui. Eu precisava isolar. Essa porcaria não tem automação, né? Tá, depois eu mexo com essa parte aqui. Eu vou fazer um negocinho legal aqui depois. Mas não agora. Agora vamos focar aqui nesse troço aqui. Terminar de analisar. Tem um alerta amarelo em algum lugar. Secagem infinita aí, pô. Aqui dentro vão duas bombas. De aço, com certeza. Tubulação. Por onde eu puxo essa tubulação? Mano, tá acabando a rocha ígnea. Pera aí. Precisa ser? Adiabático de rocha ígnea? Vou precisar dessa rocha ígnea depois. Isso é normal de rocha sedimentar aqui. Ela troca a temperatura com o bloco adiabático. Acho que assim é melhor. Vou precisar dessa rocha ígnea aí depois, viu? Eu não tenho vulcão nesse mapa. Eu não tenho magma, então o que eu tenho de rocha ígnea é o que eu tenho de rocha ígnea aí, ó. Não dá pra arriscar, não. Preciso de um ponto de soltura de criatura padrão pra soltar o excedente. O problema é que esses vagalumes aqui vão acabar nos quartos, né? Vão acabar atrapalhando a iluminação deles. Chega até na cama, até o ponto onde incomoda os duplicantes. Chega. Sei não, hein? Sei não. Ok, aqui energia. Aqui tungstênio, né? Vai subir foguete aqui. Certo? Não tem como colocar automação nenhuma aqui dentro. Cabe mais nada aqui. Só se eu abrir esse bloco aqui, um bloco para baixo e colocar automação aqui, ó. Assim. Já analisou? Falta quanto para voltar? 16 ciclos. Seca, seca, seca. Aqui só acima de 1 quilo liga. Vamos colocar uma saída de alta pressão aqui para tirar já, deixar no vácuo lá dentro. Seca, tem que secar. Vamos, gente, é pra hoje. Vai, vem pegar aqui essas coisas, mata esses bichos tudo aqui também, não quero ninguém aqui. É nada, quero nada aqui. Quero tudo limpo. Pensando o quê? Nós temos aqui. Opa! Acabou vindo a porcaria da semente do negócio e eu me matei pra fazer aquela hora. Vamos ver. Quem tu serás? Juan. Ó, oh, Juan. Juanzão, Juan tá sumido, mano. O que acontece com esses caras? Valeu, Juan. Obrigado por apoiar o canal. Eita, tá cheio o negócio ali de.
Esperar aqui. Pera aí, deixa eu dar uma pausa aqui. O que tá acontecendo aqui? Tem que gastar essa água. Vamos dividir essa brincadeira então. Ah, já sei por quê. Porque eu tô puxando água daqui agora. Eu vou fazer o seguinte. Solta a pausa. Vou colocar uma ponte aqui. Para dar prioridade para lá. Vou tirar isso aqui. Isso vai descer por aqui. E aqui eu vou plantar uns pinheiros. Que eu vou precisar. Dá até para fertilizar, né? Putz, fertilizar pinheiro é sacanagem, né? Negócio, nossa, não vale a pena. Fertilizar planta que gasta recurso raro ou recurso que vai acabar. Aí. Dá até para colocar um na ponta, né? Quando chega lá? Quase que eu fiz besteira. Pinheiro. Pinheiro. Eu podia aproveitar esse calor que tá aqui de 40 graus e plantar umas pimenta coquinho aqui, isso sim, viu? Fazer assim, ó. Acho que vai ficar legal. Desmonta. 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 Então é um pinheiro. Uma pimenta coquinho. Um pinheiro. Então são três de espaço, né? Três. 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 Outra aqui. Vou ter que tirar essa água daqui, ó. Tem algum outro caminho que eu posso passar ela? E agora? E agora? A próxima ainda seria aqui, né? Acho que eu medi errado. É aqui, ó. Não medi errado, não. Aqui eu consigo pôr uma ponte. Isso aqui eu ainda consigo fazer isso aqui, ó. Eu consigo pôr uma ponte longa e ela volta pra cá. Aí a ponte longa fazendo a. Ai, caramba. O que eu fiz aqui, mano? Tá certo. Aqui. Uma ponte longa. Aqui. Isso aqui sai. Agora sim, dinheiro. Será que eu consigo gastar água poluída assim? Aproveitar esse calor. Certo? Novidade. E eles continuam largando. Ih, caramba, esqueci de novo. Ninguém matou esse bicho aqui ou eles vieram de outro lugar, esses dois aqui? Ressuscitaram?
Essa água aqui não vai me dar sossego, não. Vai, tira daqui. Some, some, some. A água vai subir de novo, se liga. Tá de sacanagem comigo, né? Vai, mano. Limpa, limpa, limpa. Aqui, falta uma. Vai. Obrigado. Não vou deixar entrar água. Não vou deixar entrar água. Aqui eu já posso começar a deixar no vácuo. E tá isolada a minha fumarola de gás natural. Já tá pronta pro uso já. Muito bom. Dominando o mapa tranquilamente. Isso aqui vai, depois eu tiro. Isso aqui é o de menos. Aí só tô tendo um probleminha pra comer aqui por enquanto, né? Eu tinha que fazer um removedor de carbono por aqui assim, ó. Pra já começar a dar conta desse excedente aqui. Vou plantar logo aqui a pimenta coquinho. Aí eu vou ver, não tenho semente. Ah, tenho. O que tá acontecendo aqui? Irrigação. Eu tô dando prioridade pra lá. Não, o Thor entupiu. É, na verdade eu não preciso disso aqui, né? Não preciso dessa ponte aqui, pô. Essa água poluída pode descer toda pra cá agora. Acho que eles não alcançam aqui, ó. Por isso que tá... Vou colocar um bloquinho aqui que eu coloco aqui pra eles pisar em cima. Um bloquinho desse aqui. Sim, para dar mais decoração. Aí, que chique. Aí. Decoration. Falando nisso, acho que eu tenho que trocar esse bloco de plástico, viu? Se colocar, colocar um bloco de metal, né? Que assim é mais negócio. Ok. Como é que tá os turnos dos meus duplicantes? Olha só que beleza. Começou a jogar hoje, né? Primeiro contato com o jogo. 16 duplicantes, tudo no mesmo turno. Aí sim. Aí, meu amigo. 2, 4, 6, 8. Vixe Maria. São 18 duplicantes, falta 2. Seria turnos de 9, então, né? 3, 6, 7, 8. Eita. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui embaixo, então, o turno de baixo já tá certo. Os outros duplicantes que entrariam, entrariam aqui. É isso mesmo. Tá no vácuo, hein? Desmonta aqui. Aqui agora só acima de 1 kg. E GG essa parte aqui. Vou dar uma amenizada nesse dióxido de carbono aqui. Na verdade, eu queria armazenar esse dióxido de carbono, que eu tô esperando uma larva na impressora. Faz uns bons ciclos já, viu, que eu tô aguardando essa larva. Aberto e aberto. Eu vou copiar. Não, aqui é tudo, né? Tudo. Prioridade 8. Porque o que não for prioridade 9 vem pra cá. Então vem pegar o vagalume aqui.
Vocês deveriam estar iluminando já. Isso aí, boa. Agora sim. 2, 4, 6. Eu coloquei o limite aqui de... What? 20 o quê, mano? É 6. Enquanto eu estiver iluminando aqui, tá bom. Acho que é isso mesmo. Acho que tá bom. Essa proporção aqui, acho que tá bom. Depois qualquer coisa, se você for pegando, puxando mais água poluída, poderia, sei lá, de repente mandar ela direto. Talvez pôr um filtro aqui, um filtrão mesmo, pra puxar água poluída direto. Não tem tanto assim também, né? Tem aqui, ó. Aqui tem bastante. Mano, isso aqui poderia ter acabado com a base, isso aqui. Eu não queria, mas eu acho que eu vou ter que colocar um removedor aqui. Bom, beleza. Vou remover. Eu não sei se eu removo esse dióxido de carbono aqui ou se eu aumento a pressão de oxigênio. Mas tá alta já. Já tem 2.600 já, 2.700, ó. Vai aumentando. Quanto mais pra cima eu vou, mais tá aumentando minha pressão. Eu tenho uma fumarola de oxigênio poluído que me ajudaria muito, muito mesmo se ela fosse aqui. Mas infelizmente ela tá aqui, ó. E vai demorar um pouquinho pra eu conseguir chegar nela. Vamos lá, vamos puxar aqui uma água pra cá. Vai ter que ser essa água aqui mesmo, não tem jeito não. E a água que vai sair daqui, pode sair por aqui mesmo, em qualquer lugar aqui. Tanto faz. Depois a gente dá um jeito. Isso aqui é só pra... de emergência mesmo, pra retirada do... Tem até um... Aí, tá vendo? Isso que é bom você ter uma linha energética bem feita. Olha aí. Aqui, ó. Pronto. Tá conectado. Eu tenho pontos de conexão de energia em qualquer lugar que eu quiser puxar. Eu tenho de bom aqui. Ahá! Larva do óleo. Como é que eu vou manter esse bicho quente? Ele vai morrer se eu... É a larva do óleo que eu vou pegar. Pera aí. Calma, pausa. A temperatura confortável pra ele é... É, não. É bicho, bicho. Bicho do óleo. Acima de 35 graus. Faixa confortável 50 graus. Pronto. Pra onde eu mandaria esse daí? Pra cá? 35, 30, 32. Calor, calor. Onde tá mais calor? Mais calor que eu tenho é aqui, né? Essa é a área mais quente que eu tenho atualmente na minha base. A água tá quente essa água? 40 graus, caramba? E agora? Eu tenho que mandar ele aqui para baixo para ele começar a consumir e gerar petróleo. Acho que eu vou trazer ele para cá. Eu acho que aqui ele fica vivo. Eu acho que aqui eu consigo manter ele vivo. Tirar essas duas torneiras da ponta. Ok, vamos lá. Deixa eu acelerar aqui. Prioridade 10 aqui na construção. Vamos... colocar portinhas aqui, colocar um soltura de criaturas aqui, prioridade 10, mais um ponto de soltura aqui pro bicho do óleo, larva do óleo, laçar, peraí, sair aqui, acho que não adianta eu colocar aqui só a larva do óleo. Ele vai acabar laçando tudo. Prioridade 10 aqui. Laça aí o que tiver, meu amigo. Se eu deixar nada, ele laça tudo. E pra cá traz
Bolinha. Larva do óleo. Bicho do óleo. Prioridade 9. E aí? Não vai laçar? Gabriel oferecendo balões. Opa! Eu esqueci de colocar o laçar excedente. Ai, nasceu bem agora as filhas da mãe das... Nossa! Vai, mano. Eita, ainda não terminou aqui. Tá pesado aqui o dióxido de carbono já, hein? Aí tá entrando aqui, ó. Vamos resolver isso. Vamos tentar aqui direcionar a larva do óleo. Vou tirar ela daqui, ela vai morrer. A temperatura dela tá baixando demais. Vamos ver se eu tirar ele daqui. Ver se ele chama outro. Mas ele tá chamando tudo. Tá chamando primeiro os que voam. Deixa eu colocar duas portas aqui. Vamos isolar esse troço aqui. Vou aguardar agora pra ver. Tem que trazer esse bicho aqui pra cá. Pra cá, pra baixo. Caramba, a água não para de subir aqui. Ó, quase, hein? Quase tudo explorado. Ih, caramba, tem água aqui nesse quarto. Bom, beleza. Finalizar esse episódio por aqui. Aí a gente se vê no próximo episódio. Quanto falta pra isso aqui voltar? 11 ciclos ainda, vixe, vai demorar ainda. Eu acho que eu preciso só trocar esse cano aqui, que ele não ficou legal assim. Acho que o correto desse cano aqui era ele passar pelo meio. Assim. E distribuir assim, ó. Porque senão, assim, sempre as últimas plantas vão ficar na vantagem. Só tem que tirar... Na verdade, eu tenho que puxar com a prioridade pra cá. Assim. E remover esse bloco aqui. Que aí o restante depois fica fácil. Ver. É isso mesmo. Aí agora esses blocos do meio aqui eu vou. Tá frio ainda, não tá quente o suficiente aqui pra meter coquinho desse lado aqui, mas vai esquentar. Se eu isolar aqui, isolar essa área aqui fica mais fácil, né? Mas beleza. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!